Se abraçando igual o Bavi lá ontem, todo mundo se abraçando. Eu vi, é o jogo da paz. Jogo da paz. Eu gostei. A Bahia, a gente, quando quer paz, é guerra. Ah, eu gostei. Eu achei que foi guerra. Foi animado. Foi jogo animado. Foi animado. Quando o Caetano e Gil fica bravo, você vê como é. É, mas aí, já que vocês colocaram sobre a mesa, foram 7 expulsões, né? 9, né? É. 7, né? Acho que foram 7 expulsões. 5 de um lado e 2 de outro. Isso. Confere? Meu número confere. Então são 7 expulsões. É que eu já meti juro com essa. Muitos presos nas arquibancadas e fora das arquibancadas. No Bavi, jogo da paz. Teve 2 do banco também. Mas esse não conta, né, pro encerramento do jogo. Sim, sim. Não conta, né? Só os que estavam em campo. Então o jogo acabou. Eu sei que vocês vão. Pode chegar. Adorei o árbitro. Adorei. Meteu pá, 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 pá e até logo, boa tarde. Era um clássico da paz. Os jogadores começaram ao Bavi abraçados, até por conta da morte de dois atletas de outras equipes, né, no acidente. Mas já havia antes uma série de provocações de lado a lado. O Vinícius já provocando em rede social. Agora, em relação à celebração, até no primeiro momento, ainda mais logo depois do carnaval, eu falei, não, deve ser a dança do fuzuê, qualquer dessas danças que tem hoje, que a gente não tem a menor ideia, era melhor não ter mesmo. Falei, de repente é do fuzuê? Porque será, para não dizer outra coisa, né? Mas enfim, que foi um fuzuê que se criou. E ele, nos gifs oficiais dele do Bahia, que hoje você tem em comemoração, ele faz esse passo, né? Abre uma mão, abre a outra e depois faz uma cena que talvez num orfanato ou de, digamos, na Liga das Senhoras Católicas, não fosse bem vista. Mas como são os dias de hoje, tá valendo. E a partir daí teve a reação do goleiro do Vitória, o Fernando Miguel, e começou lá as cenas de desinteligência. Houve provocação, sim, como já houve outras vezes. Vitória celebrando gol em cima do escuro do Bahia. E aí você tem que rememorar, mendiçar, na época das capitanias hereditárias, para saber quem tem razão ou quem não tem. Eu acho legal porque é o seguinte: para mim, todas as partes estão erradas. Todas. Umas mais, outras menos. Nós da imprensa também, torcida, torcedores, sites oficiais, perfil, tá todo mundo errado. Uns mais, outros menos. Nós todos, e nós da imprensa também, que a gente adora esse sangue, adora criar essas polêmicas vazias e tal. E, infelizmente, hoje, você zoa, ok, dá pra zoar, como temos aqui o campeão da zoação, que é o Vampeta, mas o Vampeta sempre se segurou. Em campo, não, espogaram até ser, mas enfim, você zoou, provocou, sair, então, exato. Eu fazia os outros sair, eu exatamente. Mas Edilson das embaixadinhas, mas enfim, várias outras situações, ok. Só que a coisa ficava como Las Vegas. O que acontece em Las Vegas fica em Las Vegas. Hoje o que acontece em campo vai pra rede social, vai pra rede antissocial, então essa baixaria. Pra mim, todas as partes estão erradas, foi mais um clássico das paz de cal na serenidade, e mais um exemplo, não do que acontece no futebol da Bahia, do Nordeste, do Sudeste, na minha casa. É o que acontece no país. É mais uma cena do mesmo, mais cenas lamentáveis, mas também não são inéditas. A gente já teve vários jogos que acabaram por falta de decoro, falta de público, falta de jogadores habilitados, jogadores expulsos ou cai-cai. Então, que também ouvi. Ah, o Wagner Mancini mandou bater, ele disse que não, tem imagem, também não dá pra saber o que falou, mas o time, digamos, de monges trapistas contra um conclave do Vaticano faria mais ou menos o que aconteceu. Os jogadores pedem pra expulsar e, se não fossem expulsos, alguém ia cair lesionado e não ter número suficiente, vai pro tribunal, o Vitória vai perder os pontos e nós vamos perder tempo, mais uma vez, e paciência com mais cenas, essa sim, hashtag cenas lamentáveis. Às vezes não são tão lamentáveis, mas essas foram de vez e culpa muito desses remunerados que agem como amadores na pior acepção do termo. Eles são mais remunerados que profissionais. Porque no momento de intolerância, de intervenção, de tanta coisa errada, quando dá pra se apaziguar um pouquinho os ânimos, melhor. Mas tá todo mundo errado e nós também. O diretor do Vitória disse que vai punir os jogadores envolvidos. Eu, pessoalmente, quero esperar para ver. Será? Cabe uma pergunta. Sobre isso, alguém quer dizer alguma coisa? Diga, Bruno. Eu acho que isso aí tem muito a ver com várias outras coisas, não só com futebol, mas ficando só no mundo do futebol, para não ampliar muito. Eu falei um pouquinho disso no Camisa 10, mas até queria dar alguns exemplos. A coisa está muito pesada, pressão existe, mas o que está acontecendo, não só nesse clássico, mas no geral, é uma coisa muito acima do normal de pressão. Hoje, você quer ganhar para não ter problema, não é para curtir vitória.
E todo mundo entra muito pressionado, entra pra querer. Eu imagino que tenha passado pela cabeça desses jogadores do Vitória. Ah, se não reagir à comemoração do jogador do Bahia, eu vou ser pressionado pela minha torcida que eu não defendi o meu time. Ou se eu perder, eu vou perder meu emprego, no caso de treinador. Ou se eu perder, eu vou ser ameaçado na rua, no caso de jogador, até do próprio treinador. Acho que a coisa tá pesada demais. E quando ganha alguma coisa, acho que a celebração, a alegria por uma vitória, hoje ela é bem menor do que a raiva, o ódio por uma derrota. Ano passado eu dei um exemplo que eu acho que vale até em relação ao Palmeiras, que o Palmeiras foi campeão brasileiro em 2016 depois de 22 anos sem ganhar um título, ou seja, era para ser uma grande festa, mas no dia seguinte ele já estava pressionado para ganhar outro. Então eu acho que isso aí tá uma loucura muito grande, que as pessoas não estão nem curtindo quando ganham. Quando ganha já, ah, legal, ganhamos, agora tem que ganhar outro, né? Agora vamos lá, não pode perder, agora caso, se perder... Hoje, sim, do Ed Bull, é, já viram o inferno de novo, se perder o Palmeiras então no sábado. Então acho que as pessoas não estão curtindo muito o jogo, elas querem mais é não perder para poder xingar o outro, não é nem para celebrar que ela quer ganhar, ela quer xingar o outro e o jogador ele tá pensando em ganhar para não ser pressionado, não, ele não fica feliz, ele fica aliviado. Então acho que isso tudo tem peso, isso tudo ajuda muito nesse tipo de coisa. Alguém deve ter dito o seguinte... Olha, vamos acabar o jogo, porque termina 1-1, ou 0-0, 1-1, né? Tá. Não. Termina 1-1, termina empatado, estamos conversados e a gente continua líder do campeonato. A gente vitória, viu, Vampeta? A gente vitória. E acaba o jogo... E tem um jogo a menos ainda. Tem jogo, não sei o que, não sei o que lá. Só que, eu peço a ajuda de vocês, eu não tenho certeza, mas tenho quase certeza. O time que provoca esse tipo de paralisação e foi o Vitória, porque o Vitória é que teve número de jogadores expulsos que impediu a sequência do jogo, tá certo? Isso. O time que provoca esse tipo de decisão é considerado derrotado por 3-0. Isso, pelo regulamento do campeonato, sim. Então, se alguém no banco teve aí a genial ideia de falar assim, acaba, termina o jogo 1-1, bacana, continuamos na frente, um ponto para cada um, estamos conversados. Se alguém teve essa ideia, eu acho que não foi feliz. O que está me surpreendendo, professor, é que já o... Todo o Bavi já teve um ano passado também na Fonte Nova, que terminou também no mesmo... E o Canu lá, o zagueiro, envolvido e tudo também, né? Quer dizer, é o segundo Bavi que em menos de... Ano passado teve também na Fonte Nova aí. Sim. Como teve um na Fonte Nova, os caras devolveram o jogo de volta em casa. Então, quer dizer, tá feio. Tá feio. Vanderlei, me permita fazer uma observação em relação a essa imprudência, para não falar irresponsabilidade. Quer dizer, enquanto a gente tem um Neymar no PSG tirando a chuteira e mostrando a marca do seu patrocinador de material esportivo, e isso acaba reverberando de maneira positiva, a gente tem um ato de imprudência do Vinícius se colocando aí de uma forma absolutamente, acho que até punitiva. Ele deveria ser punido e ser afastado um pouco do futebol para poder respeitar o futebol, para poder respeitar o torcedor e principalmente as marcas. Se a Caixa, que é patrocinadora do Bahia, retirar o patrocínio por conta dessa irresponsabilidade, tanto Bahia como Vitória, mas na minha opinião, quem acabou provocando tudo isso, aí sim vai sentir um peso no bolso. Então as marcas e os produtos que estão anunciados nas camisas de Vitória e de Bahia deveriam analisar se vão continuar patrocinando esse tipo de atitude que, eu repito, fere o torcedor pela forma com que vê, porque ele fez. Ele vai fazer isso para a mãe dele, para a irmã dele, para a tia dele, não para o torcedor do Vitória, não para o torcedor que paga ingresso, que paga ingresso, vai lá para ver um vagabundo desse fazer uma atitude dessa. Esse menino devia ser punido de alguma forma, exemplar, e as marcas deveriam retirar o patrocínio da camisa do Bahia, na minha opinião. Bom, vai todo mundo para o tribunal, claro, é evidente. Meu caro Flávio Prado queria falar também. Flávio. Sinceramente, eu acho que está um exagero muito grande em cima disso. Briga sempre teve no futebol. Inclusive, só se fala dessa porcaria de campeonato, esses campeonatinhos, é por causa disso, né? Porque o resto não tem atração nenhuma. Foi a maior atração do campeonato baiano, isso aí. Foi pá, tapa pra lá, tapa pra cá. Isso aqui existe no futebol desde sempre. Tem brigas históricas, aquela final lá do Corinthians e Palmeiras. Tem.
nada. Isso é, demonstra algum brilho, alguma São coisa. Paulo alguma... também não teve um que saiu. Vários. É, isso aí demonstra mais brilho do que esse que nem o jogo de ontem, um sono, um jogo morto. Tava esperando sair só uma briguinha pra ter alguma coisa pra falar. No jogo de ontem, que nós vamos falar daqui a pouco. Jogo morto, jogo tonto, jogo sonso. Quando você tem briga de torcida uniformizada, que são quadrilhas lá dentro, e as quadrilhas estão expurgando umas às outras, ok. Isso aí é provocação, é sacanagem. Essa vida inteira teve no futebol. Tivemos o Mauro e Serginho Chulapa rolando no chão, os caras eram amigos. E depois eles apostaram na buena. Tava no Birosca lá, bebendo. Então, a sabe, vida, nossa, briga nossa. Em futebol, os amigos brigam em futebol. E brigam mesmo, de verdade. O cara que é gente boa, chega no futebol, fica chato, fica um mala. Então, eu acho que, tá aqui, que é um grande exagero em cima disso tudo. Foi a única coisa importante do Campeonato Baiano até agora, a única coisa que redundou em notícia. Alguém disse que foi pro mundo inteiro, ainda bem, né? Os caras descobriram que já tem futebol no Brasil. Porque campeonato regional, o mundo desconhece, sabe nem o que que é. Então, pelo menos alguém falou alguma coisa do futebol brasileiro. É, a briga até que não chamaria atenção, porque foi uma briga assim, não foi uma briga, mas não, já tivemos briga, milhões de vezes piores. Até briga de fresco. Atenção, por isso que justifica a conversa, conversa é que o número de expulsões. Então, o juiz agiu bem. É, impediu a sequência do jogo. Parabéns ao grandão. Não é toda hora que isso acontece. Briga sim, mas também. Esse tipo de suspensão de jogo, não é toda hora. Eu não lembro. Você lembra de algum? Demora, mas faz tempo que não temos isso. O grandão né? lá não quis saber, não. Parou e acabou. No caso do Edilson das embaixadinhas, o Edilson zombou com os jogadores. Ou seja, quem criou toda essa celeuma foi o grupo de jogadores que estava em campo. O que esse moço fez, esse gesto dele, entendeu? Esse gesto tem que ser punido de uma forma exemplar. Ele incitou. Não, eu acho que sim, mas ao mesmo tempo aí volta uma questão que para mim vai um pouco além, que exatamente o gif dele de gol é exatamente esse, quer dizer, o próprio patrocinador do Bahia aceita, é a marca do Bahia, a instituição, patrocinador do Bahia, então assim, eu tô contigo, de modo geral, mas você vê, isso já é uma coisa institucional, a própria marca aceita o clube, o patrocinador, então é muito mas além do caso Vinícius, sim, e claro que num caso, no Barradão, pra a torcida do adversário, mas potencializa. Mas a proporção... Galinha, A proporção que tomou empate. Que o jogo, que a proporção que o jogo tomou, eu acho que vai sim exercer por parte dos patrocinadores. Reverberar. Vai reverberar. Vai. Já reverberou. Vai. O Vanderlei disse que criou ressonância mundial. Ressonância mundial. Eu acho que agora, os corruptos do futebol, os caras que roubam o nosso futebol, estão destruindo o nosso futebol, que felizmente o Vanderlei tem conseguido mostrar através desses maravilhosos depoimentos lá no FBI, esses bandidos agora vão querer mostrar que são sérios. Agora eles vão querer fazer justiça em cima de um moleque lá que fez uma brincadeira, uma sacanagem que até saiu no tapa. O grande problema são os justiceiros. Esses tribunais que não merecem o menor respeito, tribunais que destruíram a Portuguesa num grande esquema, e claro, com o conluio de dentro da Portuguesa. Esses caras são os verdadeiros bandidos do futebol. Esses caras, esses moleques aí, dá uma dura no moleque, adverte e tal, suspende o jogo, tá bom demais. Esses moleques fazem espetáculo. Os bandidos agora vão virar justiceiro. É muito próprio do bandido virar justiceiro. O cara que, por exemplo, você faz uma porcaria no trânsito, eu faço várias que eu não sei dirigir, o cara passa e xinga. Esse é o cara que faz mais porcaria, que estaciona errado, vai tomar multa, vai não sei o quê. Eu só sou grosso. Então é assim, eu não, eu sou grosso. Então, o justiceiro, o espírito de justiceiro no Brasil está muito grande, especialmente quando tem corrupto. Vai cair lá no tribunal, aqueles pilantras lá que não passam por uma menor auditoria de nada, os presidentes de clube e tal, não sei o quê, esses caras, eles vão agora querer fazer justiça em cima dos meninos. E temos as imagens, né, mostra, Mauro. Exatamente, que é o gif do gol, como vários clubes fazem agora, gol do Bahia. Foi sempre assim. É a dancinha do, sei lá o quê, do Fuzuê, do Creu, do Nossa Senhora. É essa, só que ele fez na frente da torcida do Bahia. E um pouquinho mais, como, digamos, um movimento final, pélvico. O movimento pélvico foi, digamos, um pouco mais, como ele joga, mais enfiado, digamos assim. Aí você deu uma saída. Só falando um pouquinho sobre toda essa confusão, eu acho que se você fizer uma análise saindo um pouquinho só da briga dentro de campo e você observar o meio do futebol, você vai notar que é um ambiente que está totalmente carregado. Se você pegar... você pega o torcedor
briga com torcedor na rede social, no estádio, a comemoração você não pode fazer. Uma comemoração, na minha opinião, não é motivo nenhum, justificativa nenhuma para brigar. É um meio que o treinador derruba o treinador. Eu conversei com o Edno, vai entrar no próximo final de semana a entrevista, ex-jogador do Corinthians, e já conversei com outros personagens que vieram aqui. É sempre um jogador derrubando outro, o que tem boa relação com o técnico. É um meio, o meio do jornalismo esportivo, os jornalistas se derrubam, né? Um jornalista faz mal pro outro, um jogador faz mal pro outro, um técnico faz mal pro outro, a rivalidade da torcida com o jogador, entendeu? Então eu acho que é um meio que tá pesado, que era pra ser muito mais leve, as pessoas teriam que curtir muito mais o futebol e ser muito mais companheiras, e é um meio que se transforma no... A violência no futebol às vezes ganha um noticiário mais do que a violência no Rio de Janeiro, por exemplo, ou em São Paulo, entendeu? Então é um meio que ele... Ou as pessoas pensam alguma coisa pra tentar mudar e tornar ele mais leve. Porque futebol é uma coisa leve, se você olhar na maior parte do mundo, é uma coisa leve, é uma diversão, é um entretenimento, ou o futebol brasileiro vai continuar só no noticiário policial. E Vanderlei, até desculpando a informação, a TV Bahia, filiada da Globo no estado, acabou de exibir no Globo Esporte local uma entrevista com um especialista em leitura labial, com aquela imagem que eu citei há pouco do Wagner Mancini. E segundo o especialista em leitura labial, é um técnico na área, o Wagner Mancini teria dito ao jogador Brian: pede ao Bruno Bispo para ele tomar o segundo amarelo. Pede ao Bruno, o Bispo, só estou dizendo qual é o Bruno, que não evidentemente é o Prado, pede ao Bruno, pode tomar o segundo amarelo. O conhecimento do regulamento do próprio campeonato que ele estava disputando. É isso aí. Então, basicamente, mais um dado. Eu acho que pretender um comportamento de Gandhi para a humanidade é um sonho dourado, mas absolutamente irreal e inalcançável. E só rapidinho também em relação a isso. O que se pode fazer é cada um faz a sua parte. Isso. E não vistam carapuças. Isso que é muito importante. Você tem consciência que você está agindo corretamente, fim. A mensagem que por acaso chega para você, não é para você. Não é para você. Então não vista carapuça. E outra coisa, aprendi com Flávio Prado. Aceito, no meu caso, tá? Aceito críticas, aceito discordâncias, acho muito legal, acho bacana, porque a gente às vezes encontra a luz. Ofensa, eu não usava esse instrumento, mas aprendi com o Flávio, bloqueio. Isso é muito bom. Só isso é simples, porque a pessoa que segue você na rede social é porque deve ter alguma relação com você, tipo, os pensamentos, às vezes as suas opiniões agradam, você não, você discorda, você também dá a sua. É assim, um relacionamento civilizado. Eu não concordo com o Beto, não concordo. Concordo nisso, não concordo naquilo. E a vida segue. Agora, na medida em que eu dá uma opinião, e aí vem um comentário lá: oh, mas você essa é a opinião de um ladrão, por exemplo. Uhum. Eu não quero mais que esse cara me siga, porque eu faço mal pra ele. Eu tô prejudicando o estômago dele, tô provocando acidez na vida dele. Então, para evitar que ele continue assim, eu bloqueio. Ele não sofrerá mais me seguindo. Ou perseguindo. Agora, eu acho que é masoquista quem toma pancada e não bloqueia. Isso é um comportamento de que eu gosto de sofrer. E aí eu fico lamentando pelos corredores que me criticam. Para com isso, vamos cair na real. Não vamos deixar o teu seguidor sofrer e você também não sofrerá. É só um conselho. Abrace o conselho, quem desejar. Pois não, Mauro. Em cima do que eu falei do Wagner Mancini, todos os casos, até onde eu sei, de caicais e times que expulsaram seus jogadores até acabar o jogo, ordens de cima. São desde treinadores é triste, até, né, a época em que havia dirigentes no banco de reservas. Ontem, sempre foi assim. Ontem o Wagner Mancini entrou ao vivo no Sport TV, por volta de umas 23 horas. Troca de passe, né? Isso, e disse que não mandou ninguém tomar amarelo, nada. Ele desmentiu. Então, ele desmentiu. Tem sido muitos nas últimas horas. É, porque agora ele desmentiu o leitor labial acabou de confirmar. Muito bem, mas ele desmentiu. Perfeito. Este é o nosso Esporte em Discussão.